E agora, pessoal, ó, vou comer a melhor pipoca do São João de Eric Cardoso, água quente, ó. Tá aqui, é uma delícia. Venha, venha você também. Olha só, olha só, olha só, pipocando, pipocando, a melhor pipoca da festa do São João é aqui, ó. Essa é deliciosa. No melhor São João da Bahia, em Eric Cardoso, água quente, estamos aqui no carrinho de pipoca de Marim. Ele que é Marim do Pão, né? Marim do Pão, Marim Palhaço. Marim Palhaço, consertador de fogão, pescador. Tem alguma coisa mais? Tem. É evento de aniversário, tá? Quem quiser alugar um carrinho de pipoca, aluga na hora. E é evento, né? Trabalha com evento. É. Diversão. Leva alegria pra criançada. E aqui, ó, você que tem sua criança, traga aqui, vem deliciar. Embalagem aqui, ó. Com as pipocas de Marim. Embalagem. E também tem aqui, ó. Pirulitinho, ó. Esse é delicioso. Pirulito da nossa infância, falei. Da nossa infância, com certeza, ó. Você já. É o pirulitinho de mel, ó. Famoso no São José de Paramirim. A pipoca sua é diferente, né? Ó, as embalagens, ó. Então, pessoal, ó, tá aqui, ó, de frente da igreja. Você vai encontrar.